Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo. Fala galera do YouTube, beleza? Mauricio trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje galera, um desafio bem legal, uma corrida de bike BMX nas alturas, uma ciclovia de madeira, time Homem Aranha versus time Animatronics, todo mundo preparado galera, coloca aí no comentário para quem é essa torcida e vamos ver até o final o que que vai acontecer, hein?
É, galera, ficou desse jeito, deu empate nesse desafio. 2 pontos pro time Homem-Aranha, 2 pontos pro time Animatronics. Então, esse foi o vídeo, vamos ter que fazer outro vídeo pra gente desempatar essa parada. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve no canal. Muito obrigado, fica com Deus, fui!